Amanhã, daqui a que não sei o que nós fazemos. Amanhã, daqui a que é bunguru, eu sou sunguru. Agora, eu sou a minha tinta ali no par de moeda. Eu me lembro assim, é daqui que é onde eu sou, mas estava a tinta ali no par de moeda. Estou com a droga da senha lá, Mauro. Eles pedem no lugar e o Richard não sei o que está lá no fone. A mim só ia ser um lá, Mauro. Já não quero ser um pundeiro. Tinggal di sini, tapi dah lak ni katanya. Mother got home at the same time. Mother lihat ramai saya buat ni. Sani tawar tinggal di rumah macam apa? Rumah macam jin tawar hero sah, dan sani, heh?